Seu filho da puta! Oi? Ei, parça, qual que é a tua? Mas que porra você tá falando, mano? Pirou? Tá me tirando, mano? Ei, parça, qual que é a tua? Cala a boca! Qual que é, tio? Tá com as ideias erradas aí, hein, mano? Sabe com quem tá mexendo, mano? Vem pra cima, aí, vem! Não faz isso não, mano. De boa, baixa o canhão aí, velho. Me dá tudo que você tiver agora! Leva, leva. Mas não atira, por favor, não atira. Viado! Parça, qual que é a tua? Você come merda! Perdeu, filha da puta! Vão tudo tomar no batom! Tudo tomar no cu!